Soltou o som estressadinho, faz o show. Não terminou a muda ainda praticamente. O bico chega a tá branco. Amarelinho, velho. De coroado pra Maria, bora. Dê a nota ali. Bora, meu filho. O caboclo do meu sonho. Solta o som estressadinho, faz o show. Tá voltando, viu? Vira, vira. Desse jeito, hein? Oh, cantoria de luz. Sagrado. Deu o último dele? Assim não, rapaz. Deu completo? Isso, garoto. Valeu, galera. Tô por aqui, viu? Fui.